Uma coisa bem básica, tá? Eu gostaria que cada um de vocês fosse ao lado de uma pessoa que você não sabe quem é, não sabe o nome, não sabe nada. Fique do lado dessa pessoa, simplesmente. Se juntam em duplas, por favor. Já? Vamos, gente? A gente vai ter. Esse final de semana vai ser muito bom, a gente vai se conhecendo um ao outro. Gente, é sério, por favor, senão não vai. Só que não converse com essa pessoa ainda. Senta do lado de alguém que você não conhece. Vamos. Não, não, não. Eu gostei desse microfone. Ele é sem fio. Aqui. Procura alguém que você não conhece. Pode vir. Marcelo, senta do lado de alguém que você não conhece. Ele também. Tá sentando do lado. Peraí. Aqui, ó. Ele já tem aqui com água. Alguém. São de duplas, ok? Tá todo mundo? Marcelo, vamos lá. Matthew, senta do lado de alguém que você não conhece. Eu vou colocar no relógio, tá? E vocês, por que se eu passar o microfone de pessoa em pessoa, pra cada pessoa falar o seu nome e alguma coisa sobre você, vai ficar muito boring, né? Então, o que a gente vai fazer? Vocês têm um minuto para receber o máximo de informação dessa pessoa que está ao seu lado. 5, 4, 3, 2, 1. Comecem a fazer perguntas, porque depois quem souber mais perguntas vai ganhar, quem souber mais respostas. Façam várias perguntas. Vinte segundos. Quarenta segundos, faltam 20. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Acabou. Ok, agora vamos parar de conversar. Eu quero todo mundo prestar atenção em mim. Agora é sério. Vocês tiveram o tempo de vocês. Agora eu queria que vocês viessem aqui na frente. E eu quero que você apresenta ela e ela apresenta você. Meu Deus, eu vou lá na frente. Eu posso levantar, com ele. Sem conversar. Já acabou o tempo. A gente pode ter vergonha. Fala tudo que você descobriu sobre ela. Fala tudo. Não tudo. Não conversa com ela. Não conta. Bom, essa é a Karen. A Karen, ela é chilena. Ela está aqui há 15 anos nos Estados Unidos, morou na Flórida. É onde ela pegou o gosto do brasileiro. Porque está perto de brasileiro, de um monte. E o resto. 15 anos, tá ok. O resto. Apresenta ela, por favor. Ok. Zuleika. Ela é da Paraná. Sim, nem sabemos que já vimos aqui nos Estados Unidos. Obrigado, hein? Posso ser uma todo tempo aqui em Dallas também, no South Dakota. Obrigada. Apresenta ela, por favor. Cadê o nome? Ela está aqui, a Roberta, que fez aniversário de quarta-feira, a gente trouxe o ponto dela. Porque está doente, não foi? Ela está lá na próxima vez, ela vai trazer o bolo. Ótimo. Apresenta ele para a gente, por favor. Mais alto, melhor. Vocês estavam aqui, né? Você, por exemplo, alguém conheceu? Aqui, ó.
Espanhol. Well, his name is Edgar. He's from New York. He's Ele é Edgar. Ele é de Nova York. Ele está morando aqui no Texas há 7 anos. Pensa, mas sempre visita, né? Rosa, São Paulo, 2 anos aqui, solteira, vida vida, frequenta a nossa igreja, e é só. Tem 2 filhos, 3 filhos. Obrigada.